Vamos? Pegando pra caralho no final. Vamos fazer o contrário? Vamos fazer o contrário? Então vamos. Nossa, o contrário vai ser foda, tá? Tem que... Bora, no 3 e foi. Ai, ai, ai! Que cagada! Porque... Não, eu vou te falar, aqui ficou muito fechado, tá ligado? Porque nós é uma pista, é o contrário, né? Vamos mais devagar. Aí...